pertinho das folhas. Folha com o quê, rapaz? O cara é vendedor de alface. Vendeu uns dois alfaces pra montar a suspensão, comprar caminhonete, né, Netinho? Galera de Minas Gerais aí, de Uberlândia. Tá chegando a bruta aí, viu, Netinho? Segura. Tá esperando, hein? Só vim buscar, ficou pronta. Compressor de caminhão, a mais top tá aqui. Temos aquele talento, temos aquela lavada. Só esperar você, patrão. Pode vir, chama, top.